Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Foi liberada agora há pouco a pista nos dois sentidos da BR-101. Uma paralisação de caminhoneiros interrompia o trânsito na rodovia desde a madrugada e em outros 8 pontos em estradas gaúchas. O protesto, que é nacional, ocorre depois de mais uma rodada de negociações sem acordo com o governo federal. Os caminhoneiros querem a fixação de uma tabela de preço mínimo para o frete. Na reunião de ontem à tarde, representantes dos caminhoneiros não conseguiram avançar nos acertos com o governo, também sobre diminuição no valor do óleo diesel e perdão das multas. No ar, o alerta. A paralisação no estado começou à meia-noite, com caminhões parados na BR-101 em Três Cachoeiras e na BR-386 em Soledade. Pedras foram atiradas contra veículos que tentaram furar o bloqueio. Em Ijuí, na BR-285, manifestantes colocaram fogo em pneus no acostamento sem interditar a rodovia. Nesta manhã, na BR-470, em Veranópolis, os veículos de carga foram impedidos de seguir viagem. O trânsito nas estradas, que só era liberado para carros e ônibus, já está fluindo também para os caminhões. E hospitais de Porto Alegre que realizam partos ou internações de recém-nascidos pelo SUS têm operado no limite desde a semana passada. O problema começou depois que a Vigilância Sanitária determinou a suspensão de atendimentos na UTI neonatal do Hospital Fêmina. Ali, 4 crianças foram infectadas por uma bactéria conhecida como Klebsiella. O estado delas é grave. Além do Fêmina, outros 3 hospitais realizam partos pelo Sistema Único de Saúde em Porto Alegre. No Hospital de Clínicas, os 20 leitos da UTI neonatal estão ocupados. Situação idêntica acontece no Presidente Vargas, que tem 18 leitos de UTI e mais 10 no centro obstétrico, todos com paciente. Também no Hospital Santa Clara, os 15 leitos já estão sendo utilizados. A direção do Hospital Fêmina, onde a bactéria foi encontrada, garante que aumentou as medidas de higienização. As 4 crianças infectadas pela bactéria foram isoladas e recebem tratamento por antibióticos. O estado delas é grave. Segundo a assessoria de imprensa do hospital, novos pacientes só serão recebidos na UTI neonatal depois que parte dos bebês tiver alta. Atualmente, o hospital é responsável por cerca de 400 partos por mês, todos realizados pelo SUS. E veja a seguir. Ideias e desafios para o novo plano de mobilidade urbana da capital. E os motoristas precisam ter mais atenção nos próximos dias ao trafegar na BR-116, próximo à capital. Até sexta-feira, um trecho da rodovia vai estar bloqueado. A pista bloqueada é a que dá acesso ao bairro Santa Rita, no quilômetro 296 da BR-116. Para entrar no bairro, o motorista que vem de Porto Alegre precisa ir até Guaíba, 4 quilômetros depois, para fazer o retorno. A interrupção acontece para a colocação de vigas para o viaduto que vai ser erguido no local. Segundo o engenheiro da Concepa, a obra vai facilitar o trânsito tanto para quem segue para Pelotas, quanto para quem acessa o bairro. Quem hoje precisa acessar o bairro Santa Rita, que é em Guaíba, ou até o futuro distrito industrial do estado, que era a antiga área da Ford, ele acaba parando na rotatória, aguardando o tráfego de longa distância, digamos assim, que está vindo na alça de acesso, para aí possibilitar um ingresso. Na verdade, ele vai ter uma rotatória exclusiva embaixo, onde ele acessa por um taper de acesso e consegue acessar o futuro distrito industrial do estado. A obra vai custar 20 milhões de reais e estava prevista desde 2011. Segundo a Concepa, não vai haver alteração no valor do pedágio em Guaíba. Vias trancadas, ônibus superlotados, pedestres com dificuldade para atravessar as ruas e avenidas movimentadas. Essa é a realidade de todas as grandes cidades brasileiras. E Porto Alegre não foge à regra. Na tentativa de tentar amenizar esses problemas, o governo municipal envia nos próximos dias para a Câmara de Vereadores um novo plano de mobilidade urbana. Apresentado em audiência pública para a população na semana passada, o plano não teve uma boa recepção. Jorge De Biagi, arquiteto urbanista, o senhor assinou, entre outros projetos, né, o metrô de Novo Hamburgo e metrôs de Brasília e Recife. Como o senhor avalia esse novo plano de mobilidade urbana de Porto Alegre? Boa tarde. Boa tarde.
Bem, Porto Alegre vem desenvolvendo através de uma central de conhecimento bastante experiente esses planos de mobilidade urbana, e agora está sendo apresentado mais um. Eu tenho convicção de que esse plano sempre será melhor do que nós temos hoje pela experiência da equipe que está trabalhando. Então, a expectativa é de que haja algumas melhorias. Claro que uma melhoria significativa mesmo e que venha melhorar de uma forma progressiva o sistema de transporte coletivo de Porto Alegre exige muitos recursos, exige muitos investimentos e talvez a gente não tenha ainda. Mas por que ele não foi bem recebido, então? Bem, nem sempre as pessoas que apreciam esses temas, elas têm a condição e a profundidade para poder avaliar naquele momento as propostas que estão sendo lançadas. E certamente, sempre as pessoas têm expectativas maiores do que aquelas que são apresentadas em qualquer plano. Quais são os grandes desafios da mobilidade urbana aqui em Porto Alegre? Bom, eu acho que os desafios são inúmeros, né? Nós temos que priorizar o transporte coletivo, em que pese ser um adepto do transporte individual, gostaria que nós pudéssemos ter cada um de nós temos um veículo com capacidade de nos mobilizar mais rapidamente dentro de uma figura futurística, mas não é assim. Eu acho que no futuro nós seremos transportados cada vez mais individualmente e não coletivamente, mas essa é outra história. De qualquer maneira, a mobilidade urbana exige não só planejamento, como muitos recursos para poder viabilizá-los de uma forma adequada. Nós já temos vários sistemas nas cidades que são fixos. Nós temos o Trensurb, que é um sistema eficiente, mas é um sistema que está dentro de um erro, de um eixo urbano, que é o eixo metropolitano. E a cidade se desenvolve de uma forma fantasticamente rápida para outras regiões e que não há como ter uma previsão de ter um transporte do tipo como esse, que é um transporte fixo, porque o transporte é de ônibus, o transporte individual via veículos, ele tem uma capacidade de adaptação ao desenvolvimento urbano, seja como ele se der. Claro que isso deve ter uma orientação técnica de futuro, mas ele nunca tem uma resposta imediata a esse planejamento. Bom, o número de carros tem aumentado muito e o trânsito está, então, cada vez mais complicado. E, ao mesmo tempo, o espaço para o pedestre também tem diminuído. Como resolver essas questões, já que o interesse do pedestre, muitas vezes, é antagônico, né, ao interesse do motorista? Sem dúvida. Nós teremos, certamente, em breve, um equilíbrio desse eventual que tu estás colocando como conflito. Sem dúvida teremos esse equilíbrio. Se nós não tivermos esse equilíbrio, a cidade virá um caos. Isso não vai acontecer, até porque nós temos meios de podermos, através de um adequado planejamento, prever e resolver esses problemas. Então, esse caos não vai acontecer, creio eu. Então, nós temos a ideia que se tem é de que a mobilidade, como tendência futura, ela tem uma tendência ao individualismo. Todo mundo hoje, todas as pessoas hoje gostariam de ter o seu automóvel para se locomover. Os automóveis já vêm diminuindo de tamanho. E quem sabe chegaremos no futuro a termos um transporte tão menor que permita que nós possamos nos locomover confortável e rapidamente. Em relação, então, às ciclovias, elas têm aumentado muito, né? Também o número de pessoas que utilizam a bicicleta como meio de transporte também tem aumentado bastante. Mas ainda existe muita violência no trânsito, ainda é muito perigoso andar de bicicleta. Como o senhor vê essa questão das ciclovias? Há uma certa incompatibilidade entre um sistema de bicicletas, que é quase um sistema individual, andando no sistema que foi criado e foi desenvolvido para o veículo, para o automóvel, que é um veículo mais pesado,
um veículo. Enfim, há uma incompatibilidade muito grande entre isso. Eu me lembro quando era guri, que eu pegava a minha bicicleta na Zenha e ia o bonde vindo de um lado e os ônibus vindo do outro, no meio dos dois, percorrendo aquele percurso, aquilo era um risco. Cada vez que eu saía, minha mãe se horrorizava. E isso continua, esse horror, uhum. Né? Porque é absolutamente incompatível. São coisas diferentes, nós temos que ter lugares específicos para esse tipo de mobilidade, não podemos misturá-las, porque a mistura desse sistema tende à tragédia. É bem complicado mesmo. Bom, nós conversamos então com Jorge De Biagi, arquiteto urbanista. Muito obrigada pela sua presença aqui no Jornal da TV. Muito obrigado pelo convite. Obrigado. Vamos falar sobre esporte. O Grêmio Náutico União abriu esta manhã a 55ª edição do Campeonato Brasileiro Master de Natação. A maior competição de natação da categoria no país é promovida pela Associação Brasileira Master de Natação e Desportos Aquáticos. São 650 atletas representando 65 clubes de 19 estados. As provas acontecem na piscina olímpica do Parque Aquático Nilton Silveira Neto, na sede Moinhos de Vento do União, até o próximo domingo. A entrada é gratuita para todos os públicos. Ciclismo. Neste final de semana acontecem duas provas no interior do estado. A quarta etapa do Campeonato de Maratona 2015 em Paraí e a segunda etapa do Campeonato Gaúcho de Downhill em Feliz. E aqui no estúdio a gente está recebendo o Marcos Lorentz, presidente da Federação Gaúcha de Ciclismo, que completa 80 anos esse ano, é isso mesmo? Isso, a Federação Gaúcha de Ciclismo completa 80 anos, sendo a segunda mais antiga do país. A mais antiga chegando é na maioridade. A primeira é mais antiga? Primeira é São Paulo. São Paulo é mais antiga. Uns 85 anos. Atividades, então, já comemorações aos 80 anos. Bom, sobre isso, vamos falar primeiramente sobre esses dois eventos aí. Qual é a expectativa para esses dois eventos, o Downhill Infeliz e a segunda etapa do Campeonato Gaúcho? Bom, Infeliz então, nós temos e Paraí também. Uma das modalidades radicais nossas, das quatro que a gente tem, né? Que é bicross, ciclismo, que está passando aí no vídeo. Foi a volta internacional. Essa foi a volta internacional. Aí temos o XCO, é o mountain bike, cross e marathon. E também o downhill, que é propriamente dito, isso que vai acontecer em Feliz. Downhill é descida de montanha. Downhill, descida de montanha. Em países, começou na Europa e nos Estados Unidos. E hoje nós temos o melhor campeonato do país aqui. E também temos os melhores atletas, né? O campeão pan-americano, campeão brasileiro, moram aqui no Rio Grande do Sul e competem aqui. Nós temos aí 14 etapas durante o ano e uma dessas é Infeliz. Feliz com o ranking brasileiro, teremos aí atletas de quase todos os estados brasileiros, principalmente aqui do Sul, que é um forte. E há em torno aí de 200, 250 atletas participando. Bom, essa maratona internacional aconteceu em todo o Rio Grande do Sul. Foi um circuito em todo o Rio Grande do Sul, é isso mesmo? Isso, essa volta internacional é a segunda do Rio Grande do Sul. 840 quilômetros em 5 dias. Atletas da Noruega, Estados Unidos, México, Chile, Equador, Venezuela, Paraguai, Uruguai e brasileiros. Os melhores brasileiros tiveram presentes aqui há uma semana atrás, onde nós tivemos aí 130 atletas dos melhores, né, atletas profissionais, de elite, andando nas estradas no Rio Grande do Sul. Sim. E como é que está o calendário de ciclismo agora, 2015, aqui no estado? Bom, o calendário, existe quatro modalidades, então uma prova por mês de cada modalidade. Então nós temos todo fim de semana um evento em alguma localidade do Rio Grande do Sul. Sim. Bom, e a estrutura do esporte hoje, Federação Gaúcha, 80 anos, como é que está a estrutura do esporte do ciclismo aqui no estado? O Rio Grande do Sul se destaca? Quais as peculiaridades? Se destaca no Brasil? Bom, nós temos uma estrutura, assim, de logística bem grande, né? Pórtico, tudo. Temos uma boa estrutura, temos fotocélula, né? Equipamentos que outros estados não têm, né? E também nós temos um bom campeonato. E também nós temos atletas bons aqui. Em todas as modalidades nós temos atletas em destaque. Sim. Atletas que se criam aqui. Trabalhamos muito a parte de juvenil, infanto-juvenil. Trabalhamos com esses atletas.
E quando eles chegam à maioridade, eles vão para alguma equipe no país. Né? Um exemplo é Endrigo Pereira, de Vacaria, que hoje é da seleção, um atleta júnior, que hoje é seleção brasileira e representa o Memorial de Santos. Então, como ele, tem outros atletas que se destacam. Né? No Biscross nós temos bons atletas, no Downhill temos campeões pan-americanos e outros. No ciclismo temos a Bruna, de São Lourenço do Sul, que é uma menina que foi campeã brasileira escolar, né? Sim. Com isso, hoje, ela é uma das melhores atletas, assim, que tem chance de despontar a nível nacional. Tá certo. Só uma última informação. O Bento Vôlei anunciou agora pela manhã o novo técnico para a Superliga 2015-2016. O treinador vai ser Paulão, campeão olímpico em Barcelona em 2012. O Paulão foi técnico do Canoas, levando a equipe para a elite do vôlei nacional. Eu agradeço aqui ao presidente da Federação Gaúcha do Ciclismo, Marcos Lorenz. Parabéns, Federação, em 80 anos. Obrigado pela participação conosco aqui no obrigado jornal. Obrigado a todos também e ao público. Tá certo. Boa tarde. Obrigado. O prazo final para o aditamento e inscrição no FIES é de 30 de abril. Mas alguns estudantes ainda enfrentam problemas com a ferramenta disponível no site do programa. E isso vem prejudicando a concessão e a renovação de novos financiamentos. Só no Rio Grande do Sul, 60 mil estudantes utilizam o financiamento. A queda dos repasses do governo federal e os problemas com os aditamentos provocaram um início de semestre complicado para os estudantes. Dos quase 2 milhões de contratos ativos pelo FIES, 296 mil ainda não foram renovados. De acordo com o Ministério da Educação, se os problemas com as inscrições persistirem, até o dia 30 de abril, o prazo deve ser prorrogado. A estudante de jornalismo, Paola, tenta desde fevereiro a renovação do contrato. Sem conseguir solucionar o caso na universidade, ela entrou na justiça. Mas o pedido de permanência na faculdade foi negado em primeira instância. Há duas semanas, quando relatou a história pela primeira vez, ela esperava o resultado da segunda tentativa de ingresso. A situação continua a mesma de duas semanas atrás. Eu estou aguardando agora sair do julgamento da segunda instância. Não tenho nenhuma previsão, meu advogado disse que está esperando a resposta do FNDE. Enquanto isso, eu estou parada em casa, estou podendo assistir as aulas e ainda estou com a dívida de 15 mil com a Uniriter. Em nota, a Uniriter informou que a estudante recebeu apoio para resolver a liberação do financiamento. Mas um problema no sistema do FIES não aceita o andamento do processo. A assessoria de imprensa do Fundo Nacional de Desenvolvimento Educacional, que é responsável pelo FIES, diz que já foram renovados cerca de 1 milhão e 600 mil contratos. Os 300 mil restantes vão ser analisados caso a caso. Não está descartada a prorrogação do prazo final, que é dia 30 de abril. Bom, e agora vamos falar sobre literatura. 23 de abril é uma data importante para quem gosta de ler. Neste dia, morreram os escritores William Shakespeare e Miguel de Cervantes. A data acabou sendo instituída como Dia Mundial do Livro. E quem usou o transporte público na Lomba do Pinheiro, na manhã de hoje, aqui em Porto Alegre, fez uma viagem diferente. Uma ONG que atua na região doou obras aos passageiros, distribuindo sonhos em forma de literatura. Na entediante fila do ônibus, o convite para uma viagem diferente. Basta aceitar os livros que são doados por uma biblioteca da região. Muito bom, muito gostoso, né? Porque é literatura, né? A gente se engrandece, se valoriza, né? Eu adoro, né? A ideia surgiu para aproximar a biblioteca dos leitores. A ação acontece num terminal que concentra linhas de ônibus de várias regiões carentes de Porto Alegre e Viamão. As pessoas não leem, em especial, porque não têm acesso e porque o livro é caro. Poucos resistem à oferta. Gabriel foi um deles. Eu não curto muito. Estou com um livro lá do colégio para ler, mas não dá muita vontade de ler. A questão, eu acho que é o processo de instigação. Se ela é instigada, se ela é mordida pela instigação, ela consegue. Se ele gostar desse aqui, ele consegue, vai depois ler outros livros. Maria José ganhou o livro e já faz planos para mais uma viagem de leitura. É uma cultura, uma coisa que tu aprende a ler tudo, né? Foge um pouco da tecnologia, do Face, né? Tudo, né? É uma aventura que tu vai ler, né? É importante isso, uma questão de fomentar a leitura, principalmente entre as crianças, né? Justamente as crianças é que começam, desde criança a gente começa já a ler, começa a ter, a instigar
a imaginação da criança e quando a gente se torna, a literatura é bom para essa questão de instigamento da criança, principalmente. Né? É verdade, uma ótima iniciativa. Bom, a seguir você fica com o programa Estação Cultura. Novas informações amanhã no Jornal da TV, primeira edição, ao meio-dia e 30. Uma boa tarde para você. Uma boa tarde e até lá.